70% da população de Pinsk eram judeus, não é isso? E desses, praticamente só sobraram 8, né? Posso reconhecer nada. Eu acho que foi aqui. Aquele é 57, está o número lá. Então, na verdade, deve ser esse. Bom, isso aí já faz 46? 67 anos. Quase ninguém tinha sapato. Não. E nós andávamos com o quê? Com sapato. Nós, com sapato. E uma dessas casinhas, mamãe morava com o papai. Ficava sentada no banquinho, com amiguinhos, barcos passavam. Minha mãe tinha um antigo amigo, ele perdeu a família toda e ela soube que meu pai foi morto. E ele ia emigrar para a Austrália e queria convencer ela para nós emigrarmos também. Mas eu disse não, de jeito nenhum. Polônia é minha pátria, polonês é a minha língua e eu vou estudar pediatria.